Tudo que eu queria comprar uma carne de porco e cozinhar com feijão, mano. Tô desempregado e tô vendendo umas balinhas pra ver se eu sobrevivo aqui nessa cidade. Com licença, boa tarde, amigo. Desculpa atrapalhar o trabalho de vocês. Tô vendendo alfajor pra ajudar a pagar o aluguel lá em casa. Tá 3 meses atrasado já, cara. Se eu não pagar até sexta-feira, vou ser despejado. Será que você não conseguiria comprar só pra me dar uma força? Então quebrado. Capaz, cara. Só sexta-feira. É. E passasse aqui no sábado e você estiver por aí e tiver caído o pagamento, você compraria, né? Comprando. Compra? Não é nada, né? Comprar um alimento, né? Uma decisão é minha, vou estar comprando, vou comer, você vai, né? Sou uma pessoa de muito bom coração, falou que vai pegar o pagamento e compraria. Eu quero te deixar o alfajor de graça hoje. Deus te abençoe. E posso deixar uma bênção para abençoar a tua vida? Pode sim. Posso deixar uma R$50 para você? Deus te abençoe. Amém, cara. Tudo de bom. Bom trabalho. Obrigado. Posso colocar a brincadeira no TikTok para inspirar outras pessoas a ser bom de coração, assim como você também? Sim. Então fechou. Obrigadão. Deus abençoe, amigo. Bom trabalho. Jogar tudo pra cima. Tô vendendo alfajor pra ajudar a pagar o aluguel lá em casa. Tá 3 meses atrasado já e eu tô sem nada. Será que você não conseguia comprar só pra me ajudar? Qualquer valor, cara. Sem dinheiro também. Trabalha só pra pagar conta e não sobra o dinheiro no final do mês. E como é que é teu nome? Maio. O Emerson. Prazer. Ah, nada dá certo, né? Conta. Poxa vida, eu me coloco no teu lugar, eu sei como é que é, cara. Cara, eu vou te falar a verdade, eu tava fazendo um teste social aqui pra testar. Entendi a tua situação e eu vi que você tá passando por um momento difícil também. Vou deixar R$50 hoje. Nossa. Pra abençoar a tua vida. Cara. Muito obrigado. Deus abençoe a tua vida, cara. Deus abençoe, não desista. Não desista, continue na batalha, continue na luta. Que leve esse momento difícil da tua vida agora como pedras no caminho pra você se fortalecer e sair mais forte. Quer um alfajorzinho? Pra adoçar a vida? Cara, eu tô vendendo alfajor pra ajudar a pagar o aluguel lá em casa. Tá 3 meses atrasado já. Tá, o senhor compra um pra me dar uma forcinha? Por que que o senhor decidiu me ajudar, senhor Antônio? Mesmo o senhor tendo uma conta pra pagar, o senhor tá disposto a pagar agora assim e comprar só pra poder me dar uma força? Porque hoje é você, amanhã vai ser eu. O mundo precisa de mais pessoas de bom coração assim como você. Vou te falar a verdade. Eu tenho um teste social pra testar a bondade das pessoas. E você foi uma pessoa de muito bom coração. Então você merece ganhar o alfajor de graça. Sem precisar pagar, pode pegar. É de coração. Vou colocar aqui pra mim, então. Isso. Tem um braço aí. E eu gostaria de deixar mais uma bênção pra abençoar a tua vida. Pra ajudar a pagar a tua conta lá e te sobrar um troquinho pra você tomar um sorvete ou fazer o que você... pra alegrar a tua vida. É? Isso. Sim mesmo. Pessoas de bom coração, assim como você, merecem ganhar uma recompensa por causa disso. Pode pegar. Okay. Pode pegar. Deus te abençoe também. Isso aí, cara. Quanto que tá custando cada uma? R$2. Eu tava pro senhor que eu esqueci a minha carteira. Por que que o senhor confiou em mim que eu não vou pegar a balinha e ir embora e não pagar mais o senhor? Uma senhora ali, ela tinha R$2 e queria levar a balinha pro neto. Ele pega duas. O mundo precisa de mais pessoas de bom coração assim como o senhor. E eu vou te falar a verdade, eu não esqueci a carteira, eu vou ficar com a balinha. R$50 pela balinha hoje. Oh, meu Deus do céu. Que eu queria comprar uma carne de porco e cozinhar com feijão, mano. É mesmo? É, sim, senhor. R$50 vai ajudar Nossa hoje. Nossa senhora. O senhor merece, com certeza. Deus abençoe a tua vida. Amém. Pagar a multa do meu título, acho que dá. 60 não vai nem. Deixa eu pagar a multa pro senhor. Leva mais 50. É 40 e pouco. Ela falou lá e não me lembro quanto. O troco o senhor guarda pra comprar mais balinha e revender mais outra vez. Fechado? Fechado. Deus abençoe. Amém.